Demorou um século, mas enfim eu consegui completar Horácio, da editora Pipoca e Nanquim. Salve, salve pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. E hoje eu gostaria de falar um pouco sobre Horácio, sim, esse lindo quadrinho do Maurício de Souza, que foi publicado pela editora em um lindíssimo box. Bom pessoal, é o seguinte, muitas pessoas falam mal da editora Pipoca e Nanquim, mas é indiscutível que a editora vem fazendo um excelente trabalho em seus títulos, publicando diversos títulos muito bons. Se não fosse a editora Pipoca e Nanquim, talvez nenhuma editora arriscaria publicar um material como esse, Horácio, que é um título histórico do Maurício de Souza. Sou muito fã das histórias do Maurício de Souza e Horácio era um dos títulos que eu queria ter muito na minha coleção. Outrora, a editora Panini publicou o primeiro volume da série, Horácio e seus amigos dinossauros. Tem em torno aqui de 100 páginas, em capa dura. É uma linda edição, porém, apenas o primeiro volume. E a editora não deu seguimento com a série. A editora Pipoca e Nanquim, enfim, publicou a série completa. Pelo menos, todas as histórias que foram feitas pelo Maurício de Souza na época. Esta coleção reúne pela primeira vez em 4 volumes, como já mencionei, com uma ótima qualidade, todos os tabloides do Horácio, escritos e desenhados por Maurício de Souza, o autor original da série e criador também do personagem, e publicados nesses 2 jornais em ordem cronológica, o que corresponde a 3 décadas de produção do maior e mais famoso quadrinista do Brasil. Mais do que um dinossauro, Horácio é a representação de todos os sentimentos e filosofias do seu criador ao longo da sua carreira, e demonstra não apenas o seu desenvolvimento como personagem, mas também o de Maurício de Souza e do mundo. Eu me identifico muito com os personagens do Maurício de Souza e também com o Maurício de Souza, porque eu aprendi a ler, pelo menos as minhas primeiras leituras em quadrinhos foram as histórias da Turma da Mônica, do Cebolinha, do Cascão, aquelas histórias que foram publicadas no passado e que ainda continuam sendo publicadas nos almanaques e etc. Eu lembro muito bem quando eu ia todo final de semana, domingo, na feira com a minha mãe, e na volta tinha uma banquinha de jornal. Você podia comprar alguns quadrinhos assim da Turma da Mônica, da Disney, bem baratinhos, eram quadrinhos usados, na época custava 50 centavos. Se vocês tiverem a oportunidade de ler esses materiais do Horácio e outros materiais também do Maurício de Souza, leia, porque de fato eles são muito bons. Se você já leu esse material ou outros materiais, comentem e vamos debater nos comentários. Lembrando que essas edições compilam toda a fase do Horácio que foram publicadas nos jornais, nos tabloides da Folha de São Paulo na época. E cada volume compila uma fase do personagem. O primeiro volume compila as edições de 1963 a 1969. Bom pessoal, mais um vídeo que chega ao fim. Espero que vocês tenham gostado desse rápido vídeo. Curte, compartilhe, se inscreva e não deixe de comentar. O seu comentário, a sua opinião é muito importante para o crescimento desse canal. Até os próximos vídeos. Um abraço. Fui.